Com tanta placa disponível no mercado hoje em dia, às vezes a gente não sabe qual delas a gente deve utilizar no nosso projeto de automação residencial, né? A gente tem Arduino Uno, Arduino Mega, ESP32, ESP8266, isso às vezes causa uma confusão. Mas é exatamente isso que eu vou te explicar no vídeo de hoje, qual placa você deve utilizar no seu projeto. Opa, aqui é o Luan e seja muito bem-vindo em mais um vídeo no canal da Endeezer. Aqui a gente fala sobre Arduino, ESP32 e vários assuntos de automação residencial. E como eu falei mais especificamente no vídeo de hoje, eu vou te mostrar como você deve escolher a placa, a melhor placa, para você utilizar nos seus projetos de automação residencial. Então, ao invés de você comprar uma placa ali que não vai servir para o seu projeto, né? Às vezes compra uma com muita coisa e você vai utilizar pouco, compra uma com pouco e você vai utilizar muita coisa. Assiste esse vídeo até o final para você entender e saber qual placa você deve comprar. Mas antes da gente partir para o conteúdo, não se esquece já de deixar o like aqui no vídeo para mostrar para o YouTube que o nosso conteúdo é relevante, que tem te ajudado. Assim faz com que o nosso canal cresça cada vez mais, né? Ajude mais pessoas e, claro, motiva a gente a continuar nosso trabalho aqui. Então deixa seu like e, caso você não esteja inscrito ainda, se inscreve e dá essa força aí para o nosso trabalho. Então vamos ali para a bancada para eu te mostrar as placas ali, explicar cada uma delas e como você deve utilizá-las no seu projeto, né? E você vai ver qual que vai ser a melhor e qual que vai se encaixar mais aí na sua automação residencial. Então eu tô aqui com algumas placas, né, que a gente pode utilizar nos nossos projetos de automação residencial. E vamos começar falando aqui da primeira, que é o Arduino Uno, né? Esse é um modelo com o microcontrolador SMD, né? Mas funciona exatamente igual os outros que tem aí. E o Arduino Uno é a placa de entrada, né? Até o próprio nome diz, né? Uno, que de 1, foi a primeira placa desenvolvida aí. E é a primeira que muita gente compra, inclusive eu, foi a primeira que eu comprei quando a gente começa a aprender, né, a utilizar o Arduino. Mas mesmo sendo já uma placa de entrada, ela já possui 14 pinos digitais que a gente pode utilizar como saídas e entradas digitais, né? Saída para ligar e desligar algum equipamento, tipo um motor, uma lâmpada, enfim. E as entradas para utilizar com sensores, botões, tudo que realmente vai receber um sinal na placa, né? E também ela conta com 6 entradas analógicas. E aqui são para sensores que variam o seu sinal, né? Por exemplo, um sensor de temperatura, um sensor de umidade, de corrente, de tensão, tudo que vai variando ali, né? Não só aberto, fechado, ligado ou desligado. Então eu recomendo demais que, se você esteja começando hoje no mundo da automação, no mundo do Arduino, que comece com o Arduino Uno. Você vai utilizar ele e vai conseguir aprender bastante. É claro, existem outras placas, né, que eu vou até apresentar para vocês aqui, mais completas, mas se você está começando, comece por ela. E já falando da automação residencial, com ela você já consegue automatizar bastante coisa, né? Eu falei que ela possui essas 14 pinos digitais. Então você consegue automatizar, digamos, 14 coisas, 14 lâmpadas, por exemplo, o que fica legal, né? Mesmo sendo uma placa de entrada, você já consegue automatizar bastante coisa, praticamente uma casa inteira com ela, né? Se você pensar que você vai utilizar, por exemplo, uma saída para cada cômodo da sua casa, então, teoricamente, você teria aí 14 lâmpadas para acionar, que já é bastante coisa, né? Já consegue fazer bastante coisa. E, como eu falei, ela é de entrada, então eu recomendo demais que você comece por ela. Agora, caso você queira evoluir, né, fazer automações um pouco maiores, na verdade bem mais maiores é complicado, automações bem maiores, aí eu recomendo você já pular também para o Arduino Mega. Você vê que ele é bem maior, né, tá quase, tem um tantão a mais aqui que o Arduino Uno. Só para você ter noção, ele já tem 53 entradas e saídas digitais, que aí dá para automatizar muito mais coisas, colocar muito mais sensores. Tem 16 entradas analógicas para ligar esses sensores que eu comentei. E aqui é para realmente automações muito grandes, né? Projetos que você precisa automatizar muita coisa. Só que um dos pontos negativos do Arduino, né, é porque ele não possui nenhuma conexão Wi-Fi, Bluetooth, só dele. Para isso, a gente precisa utilizar alguns módulos externos, né? Por exemplo, um módulo Bluetooth, como esse aqui, que a gente conecta aqui facilmente, né, no Arduino, só utilizando dois fios ali, 4, né? 2 para alimentação e 2 para comunicação. A gente consegue utilizar e fazer as nossas automações Bluetooth, né? Bluetooth ele é um pouco mais limitado, claro, que a internet, mas dependendo da aplicação, dependendo do projeto, fica legal utilizar ele. Por exemplo, eu fiz um tempo atrás
uma automação no chalé, que lá não tinha acesso à internet, não tinha nada, e o dono queria só fazer uma automação local ali mesmo. Então o Bluetooth foi a melhor escolha, né? Você faz uma automação local ali. Mas também a gente pode utilizar um módulo como esse, que é o módulo Ethernet, onde a gente liga aqui com o Arduino, e aqui ó, é onde a gente conecta o cabo de rede. Então você conecta o cabo de rede a ele e você tem acesso à internet, e tudo que está ali conectado na internet você consegue acessar, né? Por exemplo, um celular, um computador, você consegue acessar a sua automação. Então é isso aqui falando do Arduino, né? Claro, também, né, já puxando o gancho dos módulos, tem esse carinha aqui que é a ESP8266 no modelo ESP01. Ela, a gente consegue também conectar o Arduino para utilizar o Wi-Fi. Porém, a ESP8266 é um microcontrolador também, então a gente consegue programá-lo para fazer automações. E, né, você vê que ela é bem pequenininha, ela tem poucas entradas e saídas analógicas, se eu não me engano são apenas duas, e a gente vai utilizá-la para automações mais pontuais. Mas fica legal, né, a gente utilizar elas em automações, por exemplo, descentralizadas. Aqui com o Arduino, né, como a gente tem todas as entradas e tudo mais nele, a gente teria que ter um painel central mandando todos os fios para ele, né, e ele sendo como se fosse uma central de automação. Já com a ESP01, você poderia fazer uma automação descentralizada. Tem até esse módulo aqui, ó, relé. Eu fiz um vídeo recente aqui no canal, né, depois eu vou deixar aqui nos cards para vocês verem. Vou deixar aqui no vídeo, nos cards para vocês verem eu mostrando esse projeto. Mas você pode fazer uma automação descentralizada, onde você poderia espalhar vários desses módulos aqui na sua casa, né? Por exemplo, em cada tomada e tudo mais. Mas como eu falei, é mais para uma automação pontual ali. Quer automatizar só uma lâmpada da sua casa? Aí não vale a pena você comprar um Arduino Mega, que tem várias coisas, né? Com a ESP01 você já consegue, né? Esse módulo ele tem apenas uma saída, então para automatizar só uma lâmpada ficaria perfeito. E o legal é que ela já tem conexão direta ao Wi-Fi, né? Como eu falei, a gente pode utilizá-la para dar Wi-Fi para o Arduino ou utilizar ela mesmo. Ainda falando de ESP8266, a gente tem esse modelo aqui que é a Node MCU, né? Esse é o modelo ESP12E, e esse circuito todo em volta dela a gente chama de Node MCU. E ela é basicamente um Arduino, mas já com conexão Wi-Fi. Então ela já tem aqui, ó, várias entradas e saídas digitais e uma entrada analógica. Então com ela a gente já consegue fazer bastante coisa, né? Acionar diversos equipamentos, né? Ligar e desligar lâmpadas, motores, enfim, tudo que liga e desliga a gente consegue já utilizar a ESP8266 nesse modelo aqui, né, da Node MCU. Agora falando sobre a evolução, que é a ESP32, que é a nossa queridinha aqui do canal, onde tem a maioria dos vídeos agora a gente só utiliza os projetos com ela. E ela é realmente, basicamente a gente juntar todas essas placas aqui, a gente tem essa aqui. Porque além dela ter várias entradas e saídas digitais, ela tem várias entradas analógicas, ela já possui conexão Bluetooth e Wi-Fi. Então, como eu falei, basicamente a gente juntando todas essas placas, a gente tem a ESP32. Além disso, ela também possui dois núcleos, né? Então a gente consegue rodar, por exemplo, dois códigos em paralelo. Então ela é uma placa muito mais robusta, né, para os nossos projetos, o que deixa, né, a gente consegue fazer muito mais coisas, né? Bastante coisa aí. Então, para automações mais completas, mais complexas, aí sim vale muito a pena você já partir para a ESP32. E claro, lembrando vocês que caso vocês queiram aprender a criar suas automações com todas essas placas aqui, nos nossos treinamentos eu ensino muito mais a fundo tudo que você precisa saber para criar um projeto completo com elas. Seja com o Arduino, com o ESP32, ESP8266, eu tenho um treinamento específico para eles. E lá eu te ensino desde a programação das placas, o desenvolvimento dos aplicativos, né, para você controlar, ligar, ver dados de sensores, enfim, ensino isso do zero lá. E claro, as ligações elétricas e eletrônicas para controlar tudo de uma casa utilizando essas placas. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link dos nossos treinamentos, tanto o de Arduino quanto o de ESP32. Clica lá, tenho certeza que você vai gostar, vai aprender muito e vai se destacar nessa área de automação residencial. Agora me diz aí, o que que você achou do vídeo? Já utilizou alguma dessas placas? Já comprou uma placa aí que não servia para o seu projeto? Ou comprou uma placa que gera muita coisa para o que você precisava? Deixa aí nos comentários que eu quero saber, beleza?
E caso você esteja precisando de alguma dessas placas para o seu projeto de automação, os nossos parceiros da Eletrônica Ômega dão 10% de desconto na compra acima de R$100 utilizando o nosso cupom ENDEASER10. Eu vou deixar o link deles e o cupom na descrição. Bom, por esse vídeo é só, espero que você tenha gostado, curtido. Não se esquece de deixar o like, não custa nada para você, ajuda demais o nosso trabalho aqui. Verifica sua inscrição no nosso canal caso você não seja inscrito. Se inscreva, me segue lá no Instagram, @endeaser, que lá eu posto muito conteúdo. Me segue lá e a gente se vê num próximo vídeo. Um grande abraço, valeu, falou e até mais.